aí, rapaziada, estamos aí no evento da Affinity, comemorando a presença da Affinity, da equipe Affinity Eldershad nas 500 milhas de Interlagos. Vamos lá, vamos ver as motos aí. Até o ronco dela é maneiro. Aqui, é brabo. Igualzinho que eu tive. Tá com as carenagem soltas lá de lá que o cara tomou um tombinho, viu? Os lados não tá. Mais perto da Ana, acho que a linda também é da Ana, tá os dois lados. A Ana tá os dois lados. Eu vou tirar fora ele. Aí, ó, mais uma comemoração, daqui a pouco tem mais filmagem. Show!